Que danado que tu é. Que danado que tu é. Hein? Era isso que tu queria? Era isso que tu queria? Ó, vai brincar. Cadê a Chiquinha? Cadê a Chiquinha? Vai prender os patos? Tá, e aí, ô? Olha que malandro. O que tu vai fazer aí? O que tu vai fazer aí? Jorginho?